Você não precisa de mais produtividade na sua vida, você precisa de um hobby. A maioria das pessoas vive em modo automático, trabalho, pressão, obrigação, e não se permite em nenhum momento parar e respirar. Um hobby não é uma perda de tempo, é um espaço onde a mente desacelera e o corpo volta ao presente. Ao longo dos anos trabalhando com a madeira, eu vi isso acontecer diversas vezes. Pessoas mais calmas, mais centradas, mais focadas em suas vidas. Não importa qual seja o seu hobby, o importante é que ele te desconecte da cobrança e te reconecte com você. Cuidar da saúde mental é aprender a fazer algo sem ter que provar nada a ninguém.